Não, já não vou levá-lo. Está tudo coisa para hoje. Não. Vê se estava a filmar. Não, que ele estava lá atrás. Uma boa passagem. Eu não levo as coisas no outro lado.
a des laidons, les quatre laidons, il y en a deux autres dans la monde, hein. C'est plaisir, ils m'ont envers. C'est pas comme ça maintenant.